Olá, queridos alunos, sejam bem-vindos a mais uma videoaula especial ao vivo aqui sobre o Exame Nacional do Ensino Médio. Eu sou o professor Lucas Limberti e esse é o ESAG Medicina. Tá? Hoje nós vamos falar de literatura, as últimas dicas, é o que você precisa saber para mandar muito bem nessa prova tão especial, né? Tão significativa aí para o acesso às grandes universidades, aos melhores vestibulares do nosso país. Tá certo? Então vamos falar de literatura, vamos analisar um pouquinho essa prova, vamos ver como é que é o esquema dessa prova e, claro, fazer uma revisão dos principais conteúdos abordados aí nos últimos anos do Enem e que você, com certeza, se prestar atenção aí, se ficar ligadinho, tenho certeza que você vai mandar muito bem nas provas, tudo bem? Bom, falando do Enem, né, esse Exame Nacional do Ensino Médio, ele é uma prova muito bem feita, no fim das contas, e o fato dela ser bem feita ajuda o bom estudante, né? Por quê? Você consegue entender o esquema das questões, a regra do jogo, em outras palavras. Então, vale a pena a gente ter uma atenção especial, porque o Enem se organiza primeiro, né? Sempre com um enunciado que vincula-se a um excerto de um texto ou, claro, uma imagem. É muito comum no Enem, na prova de literatura, nós termos aí intertextualidade com imagens, pinturas, charges também, as tirinhas, enfim, essa relação intertextual entre gêneros é uma atenção especial e eu sempre digo, né, comece fazendo a questão pelo enunciado. Então leia o enunciado, procure o comando de questão, circule esse comando de questão e vá para a leitura do excerto oferecido já procurando a resposta, ou seja, uma primeira leitura de um texto sem saber o comando de questão, você está fazendo uma leitura vazia, então essa é uma dica importantíssima na hora de resolver as questões dos vestibulares em geral, mas no caso do Enem isso é muito importante, porque vocês vão perceber que em relação às alternativas, agora que é o próximo passo, nós temos uma alternativa que é correta e as questões, as alternativas erradas, elas não são aleatórias. Há um estudo para se fazer essas alternativas erradas, chamadas de distratores. Portanto, perceba, aquilo que te distrai. Esse é um jogo que você tem que ter uma atenção especial, porque você vai perceber que tem, entre as alternativas erradas, questões que tem, sei lá, 100% erradas, 75% erradas, 50% errada e 25% errada. Aliás, é nessa que você tem que ter atenção, né? Normalmente no final ali da alternativa, 25% dela tem alguma coisinha errada, é nessa que você tem que ter cuidado para não se distrair, esse é o principal distrator. E apenas uma 100% correta, tudo bem? Fora essa questão estrutural vinculada à maneira com que as questões de literatura vão aparecer, existe no Enem um estudo sobre as suas competências e habilidades. Portanto, o exame ele quer saber se você tem competências e habilidades específicas para a disciplina de literatura. E eu separei aqui aquela que é a mais importante, que é a competência número 5. Vale lembrar que o apoio para a competência número 5, no caso de literatura, é a 4 e a 6. A gente fala um pouquinho sobre isso, mas a principal, no caso da disciplina de literatura, é a competência número 5. O que a competência número 5 vai falar para vocês? Vamos fazer essa leitura aqui. Analisar, interpretar e aplicar recursos expressivos das linguagens, relacionando textos com seus contextos, mediante a natureza, função, organização, estrutura das manifestações, de acordo com as condições de produção e recepção. Percebam? É bastante coisa que vai cobrado do aluno na hora de resolver essas questões. Vamos pensar um pouquinho sobre isso. Mas antes, acho que é importante pensar o seguinte. Competência e habilidade, qual a diferença disso, né? O que o Enem quer de você? Digamos que a competência é o saber básico, né? Como aprender a andar de bicicleta, né? E a habilidade seria já quando você faz uma manobra com a bicicleta, né? A competência é saber nadar. Agora, fazer um mergulho na profundidade ou participar de um campeonato, né? Seria já habilidade. Portanto, a habilidade é aquilo que você desenvolve a partir da competência. Ótimo. Vamos pensar então no básico, né? Analisar e interpretar. Percebam, aqui nós temos dois verbos diferentes, né? Interpretar é o que o texto diz e analisar é uma espécie de projeção do sujeito, né? Com uma inferência sobre aquilo que está sendo colocado. E aplicar recursos expressivos da linguagem. Vocês vão perceber que a competência 6, ela fala bastante sobre linguagem. E quais são essas competências da linguagem, né? Então, dentro da literatura, nós vamos precisar, por exemplo, saber das figuras de linguagem, as metáforas, as metonímias, os não ditos, os jogos,
jogos discursivos imperativos, os vocativos, enfim, uma série de coisas para poder, do ponto de vista da linguagem, elevar esse discurso a um lugar que é o lugar do gênero literário. Percebam, é diferente, a questão do gênero é importante, né? Qual a diferença então de um texto jornalístico para um texto poético, para um texto, sei lá, uma receita de bolo, uma bula de remédio, são tipos de textos diferentes e para isso eles vão pedir um recurso de linguagem específico. Aí, percebam, tem mais coisas. Os textos, eles são produzidos em uma determinada época, portanto, relacionar os textos com os seus contextos, que daqui a pouco, mais especificamente, nós vamos chamar de escolas literárias. E como esses textos aparecem, né? Qual a característica desses textos? Portanto, perceba, mediante a natureza, função, a natureza é no fim das contas o gênero, né? De que tipo de texto é esse? Eu estou falando de um poema? Eu estou falando de uma crônica? De um conto? De um romance? Né, de uma rapsódia? Qual a função, para que serve esse texto? Né? Ele está vinculado a qual processo, qual necessidade, qual a função? Uma função emotiva, uma função crítica? Tá? Como é que se dá a sua organização e sua estrutura? Isso também é importante. Então, por exemplo, se você pensar no romance folhetinesco do século XIX, lá no romantismo, você tem uma estrutura, né, de um herói, uma heroína, um conflito e uma redenção. Essa redenção podendo se espalhar lá para um final feliz, unidos pela morte ou destino incerto. Ou se a gente for para o âmbito da poesia, se você pensa num soneto, puxa vida, a estrutura de um soneto é uma das formas mais tradicionais, pensar, por exemplo, no soneto italiano, você tem uma estrutura, né, de 4-4-3-3, 4 estrofes, 2 quartetos e 2 tercetos, totalizando 14 versos, metrificados em decassílabos, com esquema rímico específico, ABBA, ABBA, CDC, CDC, enfim, uma estrutura específica que também você precisa conhecer de cada uma das expressões artísticas e dos textos aí colocados. De acordo com suas condições de produção e recepção, perceba. Olha, quando que isso foi escrito, em que condição e para quem isso foi escrito, quem eram os leitores. Isso é importante em cada época, em cada contexto, você vai perceber que isso muda. Por exemplo, se você pega o trovadorismo lá na Idade Média, qual é a condição de produção? É sujeitos que estavam escrevendo para representar um valor teocêntrico, mas pensando numa condição de recepção vinculada a quê? A um público que não sabia ler e escrever. Portanto, se o cara não sabe ler e escrever, a minha condição de produção está vinculada à tradição oral, ou seja, às cantigas. Portanto, para cada época, né, ou então, sei lá, a partir da ascensão da burguesia, fim do absolutismo, nós estamos falando do século XIX, há uma substituição do poema pela prosa, justamente pelo fato de que eu precisava ampliar os meus leitores no romantismo, lá na prosa folhetinesca, em função do fato de que, com o fim do absolutismo, eu não tinha mais a figura de um mecenas, portanto um nobre que financiava os artistas. Então há um contexto de produção onde a relação de condição de produção e recepção são fundamentais para a gente entender o processo de constituição de literatura. Tudo bem? Bom, então isso é o básico, tá? Do ponto de vista das habilidades, nós temos três habilidades fundamentais que vão aparecer aqui na literatura para o Enem. Vamos começar com a habilidade número 15. Então, pensar no texto, na relação entre o texto, o contexto histórico, o contexto social e o contexto político. Para cada escola literária é importante que você entenda esse contexto. E essa história de contexto, essa história de observar o que está acontecendo na época, é como um funil, tá? Esse funil é importante para entender a literatura. Contexto, autor e obra. A obra está diretamente ligada a um autor que mimetizou esse contexto. Mimetizar vem, né, da palavrinha do grego mimesis, que é imitar, portanto, trazer o sentimento de um homem de um tempo para a obra de arte. Então, nesse sentido, aspectos históricos. Então, como eu falei, o trovadorismo, aproveitando, né, nós estamos falando da Idade Média. Quais as questões sociais da Idade Média? Nós estamos falando de uma relação de classes vinculadas à vassalagem, ao escambo, à sociedade pautada nas trocas. Qual o fenômeno político que tem ali? Nós temos o feudalismo, por exemplo, uma relação onde há um conluio de poder entre clero e monarquia, que o clero dava para o rei o poder secular, né, do latim secularis, que era o poder mundano. Percebam, uma relação política, social e histórica que vai reverberar na obra que se produz ali naquele momento. Percebam, um momento onde a igreja deixava todos os seus valores em suas mãos para que as pessoas não tivessem o raciocínio, ou seja, o pensamento racional, que é características de escolas que se opõem ao trovadorismo, por exemplo. Bom, entre tantas outras possibilidades, né? Então, falar da Revolução Francesa,
para falar do romantismo, ou então falar da Primeira e Segunda Guerra Mundial para falar do modernismo, entre tantas, ou do iluminismo para falar do arcadismo. Essas questões são fundamentais para entender que a arte, ela dialoga diretamente com o que está acontecendo no seu período e, claro, a literatura faz parte de todo esse trâmite. Depois, a segunda habilidade, habilidade 16, né? Nós estamos falando de concepções artísticas e procedimentos de construção do texto literário. Cada texto, cada tipo de texto, né? O estudo das tipologias, ele vai trazer uma estrutura. Eu comentei o soneto, eu comentei o romance folhetinesco, mas tantas outras possibilidades que vão aparecer, né? Então, o conto, a novela, o romance, a rapsódia, enfim, lá voltando para a Idade Média, né, os vilancetes, as odes, as églogas, essas coisas todas que vão dando, são tipos de texto, ou seja, formas específicas que estão ligadas a essas concepções artísticas aqui colocadas. Portanto, o aluno tem que entender que no decorrer do tempo, habilidade 15, mudam-se as formas e os procedimentos de se escrever e isso está vinculado uma coisa a outra. E por fim, habilidade 17. O que tem na literatura que nos revela valores sociais e humanos atualizáveis e permanentes no patrimônio literário nacional? Olha, essa habilidade 17 é uma habilidade que visa determinar o valor que a literatura historicamente desenvolve no sujeito hoje. Qual a relação? Por que você precisa estudar literatura? O Enem quer saber disso. O Enem quer saber qual a importância dessa disciplina em sua vida. Ou seja, o que a gente pode atualizar, por exemplo, daquilo que foi desenvolvido na Idade Média, aquilo que foi desenvolvido no Renascimento, né, nos processos da transformação da efervescência iluminista, surgimento do mundo liberal, da Revolução Industrial, como é que isso aparece? O que tem da crítica machadiana, por exemplo, à classe burguesa que você pode observar no mundo de hoje? Né? O que nós temos da idealização romântica presente tanto no patrimônio da nossa literatura, e aí pensar num lugar de cânone, né, que é aquilo que é determinado como algo bom ou não, super questionável, mas de qualquer forma vale ser colocado, porque isso, vez ou outra, vai aparecer no ínterim das provas, mas também o que a literatura nos revela a partir do seu passado para pensar a realidade hoje. Muito importante a habilidade 17, é não deslocar do que está acontecendo na contemporaneidade. Todos os fenômenos políticos, históricos, sociais e fundamentalmente artísticos podem ser atrelados e aparecerem aí nas questões como intertextualidades, enfim, você pegar, por exemplo, uma cantiga trovadoresca e uma música do cancioneiro popular tradicional, né? Uma vez eu vi uma questão lá comparando uma cantiga trovadoresca, uma música do Seu Jorge, lembra daquilo? Tô namorando aquela mina, mas não sei se ela me namora. Mina maneira, do condomínio, lá do bairro onde eu moro. Quer dizer, a mina é do condomínio, o cara é do bairro. É mais ou menos aquela cantiga de sofrimento do sujeito pobre pela mulher nobre lá da cantiga lírica de amor, por exemplo. Então, quer dizer, essas aproximações, elas são necessárias e você tem que ter essa atenção especial. Bom, agora, chegando mais propriamente dito, ao que a gente vai chamar da relação dos textos e contextos, que em literatura a gente chama de escola literária. Um dado importante do Enem, que diferentemente de alguns outros vestibulares, é que ele não possui lista de obras, ou seja, você não tem uma lista de livros obrigatórios para ler. Em outras palavras, é importante que o aluno então conheça toda a história da literatura, né? Bom, se o Enem tem todo um trabalho, se o Enem traz toda essa questão, né, das competências, habilidades, os distratores que eu falei anteriormente, que é um lado trabalhoso da prova, por outro lado, você vai perceber que entendendo bem as escolas literárias, você consegue dialogar e, enfim, mandar bem aí nas provas. É importante a gente conhecer as principais aqui, as escolas literárias que aparecem, desde do surgimento, enfim, de Portugal. Um dado importante aqui como dica já, se você for dar preferência para alguma escola literária, dê preferência para as escolas brasileiras, tá certo? O exame é nacional, portanto, ele trabalha muito mais as questões da literatura brasileira, porém, aparecem também literatura de outros países lusófonos. Já vi aparecer coisas de Portugal e de outros países de língua portuguesa, mas fundamentalmente atenção
a literatura brasileira. Bom, conceito de escola literária, então. É um conjunto de produções que se faz num dado período, portanto, uma marcação cronológica, né, de início e fim, e dentro desse período, numa conjuntura posterior, portanto, a partir do término desse período, a crítica literária, os pensadores de literatura vão determinar que aquilo é uma escola literária por conta de uma função estética. Todas as vezes que a gente fala em função estética, nós estamos falando da relação entre forma e conteúdo. Portanto, a forma e o conteúdo num limite de tempo é o conceito de escola literária. E a primeira delas é o trovadorismo, portanto, o surgimento de Portugal é também o surgimento da língua, né? Já comentei bastante, nós estamos na Idade Média, momento teocêntrico, portanto, a igreja ficava com todo o conhecimento e a literatura era feita por intermédio das cantigas, tá? Antigas trovadorescas. Aqui lembrar da classificação das cantigas, né? Elas podem ser líricas de amor quando o lírico é masculino, elas podem ser de amigo quando o lírico é feminino, portanto uma mulher que sofre por um homem, ou cantigas podem ser satíricas, de maldizer diretas ou de escárnio indiretas. Lembrar também das novelas de cavalaria, com histórias que contam figuras de heróis que vão lutar com a espada e com a cruz, defendendo os valores feudais medievais. E depois a transição, né? O humanismo é uma transição, não é uma escola literária, porque ele tem elementos medievais, mas já antecipa elementos renascentistas. Então, aqui no humanismo, nós temos um momento onde a poesia passa a ser escrita para ser lida, não mais declamada, e o destaque para figuras como Garcia de Rezende, que vai trazer a poesia palaciana, o Fernão Lopes lá na Crônica Historiográfica, e principalmente, acho que o grande atenção do humanismo é o Gil Vicente, né, onde ele recria lá os autos e as farsas, e traz aquelas máximas, né, ridendo castiga timores, rindo se castiga a moral, Alto da Barca do Inferno, né, farsa de Inês Pereira, enfim. Bom, aí chegamos ao Renascimento. O que é o Renascimento? O momento onde os sujeitos começaram a trazer a razão como centro do seu pensamento, né? Há uma oposição fundamental à Idade Média, que é teocêntrica. Aqui nós temos o antropocentrismo, o homem como centro de tudo, inclusive o exagero para o heliocentrismo, que seria a ciência como centro de tudo. Portanto, a busca pela perfeição, retomada dos valores da Antiguidade Clássica, estou falando do período greco-latino, o universalismo, portanto, um sujeito que começa a entender o mundo como um mundo redondo, lembrada todo aquele sotaque italiano, né? Nicolau Copérnico, Dante Alighieri, Francesco Petrarca, aliás, Francesco Petrarca, criador do Dolce Stile Novo, o Doce Estilo Novo, que seria a metrificação do decassílabo que vai servir a uma forma clássica, que é o soneto. Entre tantos outros, início do processo de desenvolvimento das grandes navegações, Portugal começa a se colocar como império. Lembrar, claro, na literatura portuguesa de Luís Vaz de Camões, uma obra aí dividida, né, na parte lírica, os seus sonetos e ainda também as medidas velhas, e também no caso da epopeia, claro, a grande obra de 1572, nós estamos falando de Camões, né, de os Lusíadas, melhor dizendo. Tudo bem? Bom, os Lusíadas, a grande história de glória do povo português, uma epopeia, enfim, um momento de elucidação de um lugar imperioso que Portugal ocupa nesse momento, portanto, a busca pela perfeição, a busca por esse lugar imponente, o classicismo está por aí, tá? Na passagem do classicismo, o que vai acontecer? Nós temos aí uma tentativa de retomada do pensamento religioso, nós vamos ter um embate religioso que vai ser a reforma protestante e depois a contra-reforma católica, né? Uma potencialização da retomada dos princípios teocêntricos vinculados a posições opostas. Então, de um lado, né, os protestantes trazendo o lucro não mais como pecado, e do outro, o Papa Leão X lá no Concílio de Trento baixando a Santa Inquisição, que diz santa não tem nada. Trazendo, na verdade, para o homem da época essa problemática da existência, né? O Barroco, então, ele trabalha com as ideias de contradição, né? Esse mundo sacro, mas também o mundo humanizado, o contorcido, a ideia de movimento, angústia, desequilíbrio, o claro e o escuro, as oposições, as contradições, os paradoxos, as antíteses, enfim. No caso do Barroco, eu acho que vale lembrar que nós temos a União da Península Ibérica e, em função disso, o desenvolvimento da literatura vem mais para o Brasil. Nós estamos falando, por exemplo, da presença do padre Antônio Vieira e do Gregório de Matos, né?
Nós estamos na Bahia, formação do Brasil, Brasil ainda colônia. O Gregório de Matos, né, a poesia ali dividida na satírica, lírica, religiosa. E no caso do Padre Antônio, em oposição, trazendo o princípio da contradição barroca, os seus sermões, ainda um desenvolvimento contra-reformista, fluxo do que foi o quinhentismo. Um dado importante é que o quinhentismo ele não é uma escola literária, mas ele é um momento onde a literatura começou a se desenvolver no Brasil. Considera-se a Carta de Perovaz de Caminha de 1500, 1 de maio de 1500, a certidão de nascimento da nossa literatura, no momento onde se desenvolveu aqui no Brasil dois influxos diferentes. De um lado, essa literatura informativa, né, que informava a colônia, a metrópole, do que estava acontecendo na colônia, e do outro, a literatura formativa oriunda da vinda do processo das missões jesuíticas, ou seja, Padre José de Anchieta, Padre Manuel da Nóbrega estão por aí nesse momento, mas não é considerado escola literária, é apenas um momento que dá início à nossa literatura, e isso é um dado importante pensando que nós estamos no Exame Nacional do Ensino Médio. Bom, então o Barroco traz toda essa problemática do mundo, desses embates religiosos, né? essa tentativa de retomada de poder, por exemplo, na América Latina, por intermédio de Portugal, instaurando uma ideologia de poder vinculada ao catolicismo, essas coisas todas. Lembrar dos sermões do Vieira, né, que são sermões muito bem feitos, sermões conceptistas, que estabelecem uma relação de processo de convencimento, né, sempre, claro, de alguma forma apoiando os índios, apoiando até os negros, a escravidão, mas, por outro lado, aí representando um poder ideológico do catolicismo no Brasil, fruto da Santa Inquisição. Bom, depois do Barroco, então, do Gregório de Matos, o nosso primeiro grande poeta brasileiro, nós vamos para o arcadismo. O que está acontecendo no arcadismo? Se o mundo barroco era obscuro, o arcadismo ele vai trazer a luz, né? O iluminismo é um momento onde a luz se contrapõe à obscuridade barroca. Luz aqui como representante da razão. Acho que vale importante dizer que há um movimento de influxo burguês, no sentido de uma burguesia que falava assim, olha, nosso interesse de organização social não é um interesse religioso. Portanto, a gente precisa, de alguma forma, tentar organizar na nossa sociedade de acordo com os nossos interesses. Portanto, o iluminismo ele vai efervescer os valores aí da burguesia, os valores liberais, né? Em Portugal, destaque para a figura do Manuel Maria do Bocage, né, um sujeito que divide a sua poesia entre, num primeiro momento, neoclássica e depois já pré-romântica. E o que significa neoclássica? Né? O classicismo de novo, portanto, o arcadismo retomando o classicismo. O arcadismo é uma escola que vai trabalhar com a ideia de poesia da natureza, sempre utópica, né? Busca por um lugar que não é aquela obscuridade barroca. Então, a utopia da poesia da natureza, o eu lírico, as poesias, onde o sujeito se coloca como um pastor que vai, né, buscar uma vida tranquila junto à família, né, a ideia de simplicidade, o bucolismo, enfim, a busca por equilíbrio, os clichês latinos, carpe diem, locus amoenus, fugere urbe, enfim, eles vão aparecer aqui como uma poesia que busca essa paz, essa tranquilidade que o mundo barroco não oferecia, né, era conturbado. No caso do Brasil, o destaque vai se dar para os escritores que eram também inconfidentes, né? Nós temos os escritores vinculados a um processo de busca pela proclamação da República, e percebam, todos eles vinculados ao mundo liberal, já todos tinham feito universidade em Coimbra, de alguma forma, estavam já antenados com a vanguarda do pensamento que daqui a pouco vai aparecer enquanto no mundo, na Europa, como a Revolução Francesa. Né? Destaque para Tomás Antônio Gonzaga, lembrar de Marília de Dirceu, Cartas Chilenas, Cláudio Manuel da Costa, né, que vai trabalhar lá com as obras poéticas, dando início ao soneto camoniano, de influência camoniana, completamente Árcade. Pensar no nativismo épico também, o Basílio da Gama, Frei Santa Rita Durão, figuras do arcadismo brasileiro aí da máxima importância. Bom, depois do arcadismo, chegamos ao século XIX, ao romantismo, né? Então nós temos uma escola literária que está diretamente ligada a um contexto de substituição do absolutismo pela inserção do mundo liberal, né? Nós estamos falando do processo de desenvolvimento da indústria, da Revolução Francesa, portanto a burguesia começa a colocar em prática, mesmo que em caráter de utopia, os seus princípios, né? Liberdade, igualdade e fraternidade, que em literatura vocês vão perceber que aparece como nacionalismo, individualismo e liberdade, é mais ou menos a organização das três fases do romantismo, né? Então, uma fase de utopia, de individualismo, de sofrimento, de exagero, de passibilidade, portanto o sujeito que é passivo em relação ao seu sentimento, que dá
valor ao que ele sente, ou a entrega, né? O sujeito, o suicídio, por exemplo, o sujeito que entrega a sua própria vida a uma causa, né? Ele é fiel à sua própria causa. Vale lembrar que o romantismo é o surgimento do romance, aquilo que eu falei anteriormente, né? Então, o momento onde há uma tentativa de ampliação de público em função de uma nova lógica e ordem social estabelecida a partir da instauração do liberalismo. Então, o romance folhetinesco, o romance que tentava se aproximar, por exemplo, das mulheres na literatura. Tem início no mundo lá com os sofrimentos do jovem Werther, do Johann Wolfgang von Goethe, ou seja, uma história de um suicídio em nome de um amor não impossível, de um amor não realizado, né? E no caso de Portugal, na primeira geração, é importante lembrar do Almeida Garré, lá com as Viagens da Minha Terra, uma reflexão sobre o lugar que Portugal ocupa, o Alexandre Herculano, né, com a revista Panorama, ou a obra Eurico Presbítero. E no Brasil, na primeira geração, citar, claro, a figura de José de Alencar com seu projeto de literatura nacional, né, que vai trazer uma espécie de... ele vai trazer o romance europeu, mas abrasileirado, né? Então ele pega o formato do romance europeu e coloca uma pena nos personagens principais. É só lembrar da tríade indianista, o Birajara, o Guarani e Iracema, mas também outros influxos como o romance urbano, romance histórico e o romance regionalista que ele vai apresentar. No âmbito da poesia, destaque para Gonçalves de Magalhães, com Suspiros Poéticos e Saudades, obra que dá início ao romantismo no Brasil, mas claro, o estrondoso e famoso aí, Gonçalves Dias, com Minha Terra Tem Palmeiras, onde canto sabiá, percebam, um ideal nacionalista de idealização da pátria, lá com a Canção do Exílio, que é uma das obras importantes, mas vale citar também Marabá, Canto do Guerreiro e Juca Pirama, que são obras importantes do Gonçalves Dias aí, que aparecem nessa primeira geração romântica. Bom, segunda geração, Portugal, destaque para Camilo Castelo Branco, né, famoso por suas novelas passionais, vai escrever lá O Amor de Perdição, né, aquela Romeu e Julieta Lusitano, e também o que tem aparecido aí nas últimas listas, Coração, Cabeça e Estômago, uma espécie de autocrítica ao lugar do romantismo. E no Brasil, na segunda geração, um grande destaque é para Álvares de Azevedo, né, uma figura importante, um sujeito imerso na desgraça existencial do que era ser um jovem na época do desemprego, da tuberculose, enfim, a utopia da segunda geração é mais exagerada. No caso do Brasil, ela é byroniana, né? Portugal ultrarromântica. Byroniana é influência de Lord Byron, né? Um escritor inglês que trabalhou bastante essa questão da depressão existencial, enfim, do terror de maneira geral. Então, o Álvares de Azevedo é uma figura importante, ele vai escrever na poesia Lira dos 20 Anos, na prosa Noite na Taverna, no Teatro Macário, entre tantos outros autores que vão rodeá-lo, como é o caso do Fagundes Varela, aquela história triste do Cântico do Calvário, do Filho que Morreu, ou do Casimiro de Abreu, que tem a sua utopia de morte vinculada ao processo da infância, né? Meus 8 anos, ah, que saudade que tenho da aurora da minha vida, da minha infância querida, todo mundo conhece esse poema. Tudo bem? Já na terceira fase, em Portugal, a gente chega, por exemplo, lá a Júlio Diniz, a geração social, com As Pupilas do Senhor Reitor, quase já uma antecipação realista, mas ainda uma manutenção do final de Redenção Romântico. E no Brasil, na poesia, o destaque se dá para a figura do Castro Alves, a literatura condoreira, então a libertação dos escravos enquanto uma utopia, lembrar lá do Navio Negreiro, né, lembrar do Espumas Flutuantes, e no caso da literatura prosaica, pensar um pouco no romance urbano, né, que o José de Alencar vai trazer, por exemplo, já uma ambientação da burguesia na cidade, lembrar de Lucíola, Senhora, e no caso também importante atentar para Memórias de um Sargento de Milícia de Manuel Antônio Almeida, ou seja, a ordem e a desordem já colocada numa personagem que já se aproxima um pouco do que vai ser o realismo. Então essa é a terceira geração romântica. Entre tantas outras expressões, o romantismo ele marca, na verdade, percebam, um momento que há uma proliferação de autores muito em função do fato de que esses autores agora, com a substituição do mecenato nobre, precisavam trabalhar, publicar, e quanto mais eles publicavam, sem mais eles lucravam. Eu costumo dizer que o Joaquim Manuel Macedo tem cerca de 33 livros e todo mundo conhece a Moreninha só justamente pelo fato de que essa quantificação vincula-se também a um contexto aí, né, importante. Bom, também lembrar do teatro romântico, surgimento do teatro no Brasil, figuras como Martins Pena, o próprio José de Alencar escreve, né, teatro também. E a gente chega no realismo, segunda metade do século XIX, onde a literatura ela vai abandonar a utopia burguesa e agora a burguesia vai passar a ser fruto de crítica. Pensando num contexto onde nós temos uma intensa industrialização, urbanização, tanto na Europa quanto no Brasil, o que vai acontecer é que as classes sociais começam a se pautar em burguesia e proletariado e os escritores começam a criticar, no fim das contas, os valores
da burguesia associado ao seu comportamento de mundo. Por exemplo, o matrimônio passa a ser apenas uma junção de bens e não necessariamente o amor, e em função disso acontece o adultério. E o adultério, no fim das contas, é uma coisa que não acontecia no romantismo. Ele vai aparecer no realismo, não por acaso, justamente para questionar o matrimônio, a postura anticlericalista dos escritores. Claro, no caso do Brasil, lembrar de Machado de Assis, né, o bruxo do Cosme Velho, talvez um dos escritores mais importantes. A chance de cair em Machado de Assis, todo professor de literatura sempre fala, né? Olha, aposta nesse escritor aí, que ele é fundamentalmente uma escolha boa para você estudar, uma barbada do vestibular. Pensar então nos seus romances psicológicos, a questão da ironia, a ironia anatômica, o jogo de palavras, as intertextualidades, o diálogo com o leitor, os eufemismos, enfim, o Machado e a sua entrelinha, os seus não ditos, né, nessa crítica geral à burguesia. Machado escreveu conto, escreveu poesia, teatro, mas o grande destaque, sem dúvida, é para o seu romance. Então, Memórias Póstumas de Brás Cubas, dando início ao realismo no Brasil em 1881, a questão do ciúme do Bentinho, da Capitu, lá no Dom Casmurro, enfim, vale a pena ter uma atenção especial. E em Portugal, o destaque se dá lá para o Eça de Queiroz, que ele é fruto de uma polêmica, né, que aconteceu na Universidade de Coimbra, a questão Coimbra, lá com Antero de Quental, Antônio Feliciano de Castilho, mas isso vai ser levado para Lisboa, e lá em Lisboa o Eça de Queiroz, que era mais velho, que era de uma geração anterior, que começa inclusive escrevendo no romantismo lá, né, histórias como, né, o Mistério na Estrada de Sintra, agora ele aparece com uma literatura muito ácida e muito crítica ao atraso moral de Portugal nessa época. Então, Crime do Padre Amaro, Primo Basílio, enfim, Os Maias, né? E depois lá na sua terceira fase, onde ele faz uma meia-culpa em relação ao tanto que ele bateu em Portugal com a cidade das Serras. Bom, o naturalismo em Portugal a gente chama que é realismo, é um termo único, né? Realismo naturalismo. Eça de Queiroz é um realista naturalista. E no Brasil nós temos uma divisão, né? Machado de Assis, em função desse aprofundamento psicológico que ele vai dar aos seus escritos, a gente costuma chamar os seus romances de romances psicológicos. E há uma cisão, não na essência da crítica à burguesia, mas sobretudo a maneira com que lidam com a matéria literária, né? Então nós temos no naturalismo a dimensão do surgimento de figuras como Raul Pompeia, mas principalmente a Luiz Azevedo, que em 1881 dá início ao naturalismo com a publicação de O Mulato. Claro, a gente sabe que ele grande destaque em 1890 com Cortiço, né? Que é uma obra que vai dar conta, do ponto de vista estético, de representar o que é o naturalismo. E o que é o naturalismo? É uma tendência que leva em consideração o escritor como um cientista que observa a problemática do mundo e cria, a partir dessa observação, com um distanciamento, normalmente em terceira pessoa, de um cientista. Baseado em que argumento? Nas teorias cientificistas do final do século XIX. Cito determinismo social, darwinismo, positivismo, comunismo, enfim, coisas que estavam se pensando no final do século XIX que vão sustentar o que a gente vai chamar agora de romance de tese ou romance experimental, tudo bem? Zoomorfismo, patologias humanas, a miséria. Portanto, se o realismo machadiano vai lá na burguesia, o naturalismo do Aloysio Azevedo vai tratar, portanto, da problemática dos miseráveis, da desgraça social. Ao mesmo tempo que está acontecendo o realismo, nós temos uma efervescência no mundo, claro, uma problemática onde as pessoas tentam fugir da realidade, onde nós vamos ter os parnasianos fugindo da realidade pela razão e os simbolistas fugindo pela subjetividade. Então, o parnasianismo é um movimento que acontece só no Brasil, não acontece em Portugal. Portugal passa direto aí do realismo para o modernismo, mas no Brasil, em função de uma influência francesa, né, publicação da revista Le Parnasse, aqui no Brasil nós vamos ter a tria de parnasiana, os príncipes dos poetas, que resolveram se distanciar, ficarem alheios aos problemas do mundo e fugir para o que a gente chama do ideal da Torre de Marfim, né? A arte pela arte, a busca pela perfeição. Poemas que, no fim das contas, eles são completamente alienados e que levam em consideração a metalinguagem, portanto, a poesia falando sobre o ato de fazer poesia, o poeta no claustro, limando os versos, né? O seu engenho como se fosse um ourives e tal, enfim. Lembrar de Olavo Bilac, que Alberto de Oliveira e Raimundo Corrêa, que são os três aí principais escritores do parnasianismo. Já no simbolismo, a busca vai ser pela subjetividade, ou seja, há uma depressão existencial onde esses sujeitos vão tentar fazer com que a poesia sustente-se como uma experiência de leitura que tira o leitor do seu lugar
de tensão, de angústia, te leve para um lugar de espiritualidade, de esoterismo, de mágica, enfim. Os símbolos, eles te levam a um lugar do subjetivo. E nesse sentido, eles vão utilizar, do ponto de vista técnico, algumas instrumentações, como o estímulo sensorial do cromatismo, na questão visual, o estímulo sensorial da musicalidade, pensando nos esquemas rímicos, principalmente nas assonâncias, aliterações, misturas de sentidos, como, por exemplo, a sinestesia, né? Luz fria, aquela coisa, né? Perfume doce, onde misturam os sentidos todos, a fim de, no fim das contas, revelar uma problemática da existência que necessita de sair da realidade. Portugal destaca para Eugênio de Castro e Camilo Peçanha. No Brasil, o Cruz e Souza, lá com Missal e Broquéis, que dá início ao simbolismo no Brasil, e depois o Mineiro de Mariana, lá, Alfonso Guimarães, tudo bem? Que vai trabalhar uma problemática bem espiritualizada, religiosa, Dona Mística, Setenário das Dores de Nossa Senhora, são obras aí que ele escreveu. E finalmente adentramos ao século XX, né? No século XX é importante lembrar do pré-modernismo, que é uma manifestação que acontece apenas no Brasil, de 1902 até 1922, né? Em Portugal isso passa direto, 1902, publicação dos Sertões, de Euclides da Cunha, 1922, Semana de Arte Moderna. Nesse momento, nós temos ainda um processo de transição, porque você tem autores já vinculados ao que a gente vai chamar de modernidade, e outros ainda presos a valores ideológicos um pouco antigos. Então, lembrar do Euclides da Cunha, do Monteiro Lobato, criador da literatura nacional, infantil, o Lima Barreto, né, lá com O Triste Fim de Policarpo Quaresma, enfim. E também o Augusto dos Anjos, que em 1912 publica o livro Eu, né, uma mistura de várias escolas literárias, naturalismo, romantismo, parnasianismo, enfim, trazendo uma poesia muito própria e muito também depressiva. Vocês vão perceber que há uma sensação de depressão nessa passagem do século XIX para o XX. E é onde acontecem também as vanguardas, né? Eu acho que lá na competência número 4, o aluno vai depois estudar que nós temos também uma cobrança do que é a arte, né? E pensar que as vanguardas artísticas do século XX, elas também vão influenciar bastante o que é o modernismo, né? Então nós temos, por exemplo, o cubismo, o futurismo, o impressionismo, que na verdade é do século XIX e vai influenciar o expressionismo, o dadaísmo, enfim, o surrealismo também, enfim, manifestações que estão diretamente ligadas às fragmentações que o sujeito sente a um mundo completamente violento e veloz, né? Haja vista as grandes revoluções que abrem o século XX, chinesa, mexicana, russa, abertura para a Primeira Guerra Mundial, depois o crash da Bolsa de Nova York. Enfim, o mundo está explodindo e o homem se sente maquinizado pela indústria, explorado pelo sistema liberal, enfim. Há toda uma problemática que ela vai desaguar no que é o sentimento do ser moderno, que a Semana de Arte Moderna vai reverberar muito bem nessa sintonia do que estava acontecendo com as vanguardas europeias aqui para a arte brasileira. A primeira geração nós chamamos de geração heróica, ela vai de 1922 até 1930, tá? Ela tem como principais expoentes a figura de Mário de Andrade, Oswald de Andrade, Manuel Bandeira e todos aqueles outros modernistas que participaram, né, da Semana de Arte Moderna, então a Tarsila do Amaral, Anita Malfatti, o Ronald Carvalho, entre tantos outros escritores importantíssimos desse período. Qual a característica geral? Né, então pensar numa literatura que agora sim tem um nacionalismo crítico, que comemora 100 anos da independência do Brasil e agora que é uma independência artística, literária, intelectual, né? Um momento de um nacionalismo crítico, de criar uma arte verdadeiramente brasileira, uma arte que revela não aquele projeto idealizado, utópico do José de Alencar, percebam? José de Alencar queria Iracema, que é uma virgem dos lábios de mel. O Mário de Andrade criou o Macunaíma, né? Que é o herói sem nenhum caráter. Então é uma tentativa de trazer para a realidade um pouco e por isso foi considerado uma geração heróica. Então, o jeito de falar do povo, que a gente vai chamar da oralidade, coloquialidade, a ironia lá do Oswald, a era dos manifestos, lembrar do Manifesto Pau-Brasil, o Manifesto Antropófago do Oswald, né? Tupi or not Tupi, that's the question. A tentativa de fazer um diálogo com Shakespeare ao mesmo tempo, quer dizer, né, ser ou não ser, eu sou tupi, mas li Shakespeare, portanto, esse jogo importante aí que vai se estabelecer na primeira geração modernista. A segunda geração, ela vai de 1930 até 1945, chamada de geração de consolidação, portanto, consolidar os valores da primeira. É, na poesia destaca para o monstruoso Carlos Drummond de Andrade, a relação do eu e do mundo, né,
o Vinícius de Moraes, os seus sonetos sentimentalistas, né, o amor ali colocado como uma premissa fundamental, a Cecília Meireles, essa reflexão fragmentária e projeção de vozes do ser feminino, da metapoesia, né, do ir para o iluminismo, voltar lá para o romanceiro da Inconfidência, para o arcadismo, brincar de vozes como se fosse da Idade Média também, como se fosse uma trovadora e tal, né? Murilo Mendes, Jorge Lima, enfim, uma composição interessante do que é essa poesia que pensa do íntimo ao mundo, né? do regional ao universal, que também vai ser tendência na prosa, a chamada prosa de 30, o regionalismo de 30, vai ser um tipo de texto completamente engajado, seco, político, onde nós temos... Os escritores abrem mão, né, de uma ficcionalização mágica e mística e vão trazer a realidade tal qual ela é. Em 1930, nós temos a publicação de O 15, que é uma obra de Raquel de Queiroz, que vai tratar de uma perspectiva típica do Nordeste, que é a questão dos retirantes, né? Mas o grande destaque, mais famoso, todo mundo conhece, Vidas Secas, né, do Graciliano Ramos, onde a gente conta a história de uma família de retirantes que, no fim das contas, vai viver essa mazela do que é a seca existencial, ou seja, a junção da seca do semiárido, do geográfica, com a seca que é social, uma questão da miséria e da pobreza humana, somadas geram então a seca existencial. Bom, lembrar também de Jorge Amado, né, esse regionalismo baiano que vai aparecer desde os romances proletários, romances do Cacau, Capitães da Areia, todo mundo lembra. Lembrar de figuras como, por exemplo, José Lins do Rego, né, onde ele vai também criar uma atmosfera de vínculo autobiográfico lá com o sertão, as usinas de cana-de-açúcar. Então, lembrar de Usina, Menino de Engenho, Doidinho, principalmente Fogo Morto. Bom, e para a terceira geração... Ah, lembrar também, acho que é importante, né? No sul do país, um pouco destacado desses artistas que vincularam-se ao Nordeste, a uma temática do Nordeste, nós temos o Érico Veríssimo, né? O Érico Veríssimo traz uma reflexão tanto do meio rural quanto do meio urbano, né? Lembrar de Caminhos Cruzados, lembrar da trilogia O Tempo e o Vento, que está aí na segunda geração também, que conta um pouco a história do Brasil a partir da perspectiva do sul. E, finalmente, a terceira geração modernista. Né? A terceira geração modernista, ela pensa em ressignificar um pouco. Nós temos alguns influxos importantes que vão acontecer aí. Então, a prosa ficcional do Guimarães Rosa, né, os seus neologismos, o sertão universal, a presença mística, sincrética, mágica desse panteão de tipos ligados ao sertão. Ele que escreveu, né, Grande Sertão Veredas, Primeiras Histórias, Sagarana, enfim, livros da máxima importância na nossa literatura que quebram um pouco a perspectiva tradicional das narrativas no sentido de trazer uma atmosfera crítica e conceitual do que é ser brasileiro, do que é ser regionalista, ampliando um pouco aquele engajamento político da segunda geração e aplicando essa perspectiva um pouco mágica e mística e fantasiosa, interessantíssima aí para a literatura. Temos também um destaque para Clarice Lispector, né? Claro, não posso deixar de falar dessa profundidade psicológica do ser feminino, onde ela vai mapeando uma geografia íntima, lembrar, né, de A Paixão Segundo GH, O Ovo e a Galinha, principalmente A Hora da Estrela, né, a grande novela da Macabeia, que sai lá de Alagoas e vai para o Rio de Janeiro e vive uma inocência completamente pisada. E aí, os influxos da terceira geração, eles são muito plurais, né? A gente vai passar pelos concretistas, né? Os Irmãos Campos, Décio Pinhatari, uma poesia que vai pegar influência lá do cubismo e vai trazer essa apropriação dos espaços em branco da página, né? Muito baseado no que foi o construtivismo e agora na arte pictórica, né? E aí ele vai trazer isso para a literatura. Então a palavra começa a ganhar uma dimensão não sintática e essa semântica, ela se espalha para outras possibilidades, às vezes idealizadas em algum aspecto, ou às vezes críticas, enfim, né? Se desenvolvendo lá na poesia praxis, a poesia código, enfim, um movimento estético importante, muito polêmico também, né? Mas enfim, que tem a sua marca, é estudado fora do país em vários momentos. Bom, depois dos concretistas, ali em 50 e 60, a gente chega no tropicalismo de 70, lembrar lá da Verdade Tropical do Caetano, uma espécie de retomada dos princípios oswaldianos, de sintonizar o Brasil com o que estava acontecendo na Europa ou nos Estados Unidos agora, né, trazendo, sei lá, a guitarra elétrica para a música e tal. E depois os poetas marginais, né, poetas que no fim das contas são poetas modernistas, mas que vão ficar um pouco avessos ao que foi a sociedade capitalista das editoras, enfim, eram poetas do mimeógrafo, poetas de
guardanapo, poetas de sarau, todos eles com vidas muito breves, entregues ao que foi a uma poesia de diluição e dissolução do sujeito frente à problemática e à marginalidade da existência, mesmo que todos eles, de alguma forma, tinham um diálogo com a intelectualidade ou com a universidade. Lembrar da poesia engajada, feminista, da Ana Cristina César, né? As maluquices lá da Geleia Geral, do Torquato Neto, o Vali Salomão, o Leminski lá do Sul, né? com seus experimentalismos vezes concretos, vezes marginais, enfim, entre tantos outros escritores, em Cacaso, né, outro escritor importante desse período. E depois daí nós vamos para o mundo contemporâneo. Quando chegamos ao mundo contemporâneo, a gente não tem uma determinação enquanto escola literária, pois estamos no ínterim dessa produção, né, num contexto um pouco problemático, porque a literatura vive, né, com essa falta de investimento em educação, com essa falta de investimento em leitores, né, nós temos um país de poucos leitores, sofre a literatura. Né? Sofre a literatura. E essa falsa ideia de liberdade, ou seja, agora pode tudo, pode qualquer coisa. E quando pode qualquer coisa, não necessariamente a gente tem noções de como compreender esses princípios de formação. Então a literatura contemporânea, ela é muito plural, não pode ser definida enquanto uma escola literária, né? Mas ela traz algumas dinâmicas interessantes de retomada dos princípios modernistas, de crítica à literatura, à realidade social, né? Nós temos, depois dos anos 2000, aí, muita crítica à realidade brasileira, poetas que vão pensar o que é o Brasil, os tipos sociais ou as vozes oprimidas, a literatura periférica também, trazendo esses influxos culturais de resistência colocados na projeção da literatura, enfim. Um momento importante também de se pensar como um influxo da problemática conjuntural e política da falta de investimento em educação, e isso reverbera em leitores e, claro, na literatura. Isso é um pouco o pano de fundo histórico do que é a contemporaneidade. De qualquer forma, eu imagino que, se você prestou bastante atenção, né, percebam, aqui eu tentei dar conta, num curto período de tempo, de todo o conteúdo da literatura. Pegue essas informações, relacione com as questões, refaça as provas antigas do Enem. Eu tenho certeza que você vai tirar uma nota boa e vai ter muito sucesso em sua vida, assim espero. Tá certo? Então, encerramos aqui e até a próxima!